Bom, pessoal, aqui na estrada já troquei os lifts de altura e estava me esquecendo de mostrar para vocês, tá, pessoal? Aqui na frente, eu até botei as rodas para ver a altura, mas aqui é fácil, tá, pessoal? É bem barbada de trocar aqui em cima. Deixa eu ver se eu consigo enxergar aqui por baixo. Olha lá onde é que vai ele lá. Deixa eu tentar entrar com a câmera lá. Aí, ó, lá em cima lá, ó. Beleza? Só botar de baixo, já vem os 3 parafusos certinho. Bota ali, barbada, tá? Dá um pouco de trabalho, dá. Tem que tirar a torre do amortecedor fora. Aqui, pessoal, eu vou ter que botar as rodas aqui, mas amanhã eu mostro melhor pra vocês, ó. Aqui vai o alongador do amortecedor, né? No lugar onde aqui é o amortecedor, vira ele, né? E coloca aqui, tá? Barbada ali. E aqui o calço, né? Vocês veem onde é que tá o calço novinho ali, né? Com os grampos novos também, tá, pessoal? O que que sobra? Sobra 6 parafusos lá da frente e sobra isso aqui, que é a da antiga, né? Porque agora bota o calço, tem que ser um pouquinho mais comprido. E tudo certo, os parafusos estão lá em cima do carro lá. Eu vou botar aqui, pessoal, as rodas, que amanhã eu era para ter tirado a correia dentada e no fim deu uns atrapalhos aqui hoje e não consegui tirar a correia dentada fora. Beleza? Estou fazendo um cerão aqui para adiantar o serviço, né? Para já deixar essa parte aí que eu já vi que tava funcionando, né? Eu tive que sair com aquela caminhoneta lá, que a gente tá fazendo teste nela, tá? Tive que comprar, dar os spoilers aí pra vocês. Tive que comprar as rodas para esse Fuca aqui, pra gente fazer as rodas, que vocês vão ver nos vídeos do Fuca, que vai sair o Fuca agora. Então aqui na caminhoneta é mais ou menos isso aí, tá? Eu vou ter que levantá-la de novo, ele pediu para prender isso aqui pra cima, ó, pra não ter problema, ó. Né? Então a gente vai fazer uns furos aqui e vai atar aqui pela chapa aqui, né? Pra não ficar isso aqui, porque senão ele vai pegar coisa aqui, ó, e já pegaram coisa aqui, né? Então a gente vai amarrar isso aqui bem coladinho lá pra não engatar em nada, beleza? Essa parte do para-choque. Beleza? Amanhã eu mostro ela no piso ali de manhã, porque daí eu vou tirar ela, vou tirar o Fuga do Pedrão dali. Ela vai pro lugar do Fuga do Pedrão. Aquela caminhoneta sai fora amanhã. Vamos ver se nós conseguimos tirar ela dali, que é a minha, né? A beiçuda. Vamos ver se nós fizemos ela funcionar também amanhã. Era para fazer hoje de noite, né, cara? Não deu tempo também. O chevetinho que tá lá na frente também vai sair. O chevetinho veio para fazer revisão, tá? Já dos 1000 km. Quem olhou aí. Tá, pessoal? Não gravei nada, não deu tempo de gravar. Foi o Jonas que fez a revisão dele. Eu só troquei o óleo. Prendi a surdina, que estava fazendo um barulhinho na surdina. E algumas coisas lá. Vamos ver se amanhã der tempo eu gravo ele. Explico o que foi feito. Faço um vídeo aí de menor, sei lá, tá, pessoal? Tá bem puxado o negócio aí. Mas é isso aí, tá, pessoal? Amanhã a gente continua aqui na estradinha. Por enquanto foi só esses lifts de altura que eu botei. E tudo certo, tá? Vou guardar os parafusinhos dele. O dia que ele quiser voltar, vou mandar para ele, se ele quiser guardar, né? Aí a gente volta ela original de novo, só tirar os lifts de altura, fica original. Ele botou um pneu maior aqui, tá, pessoal, que o dela. Agora vai sim, não vai. Ele começou a dar um toquezinho aqui, ó, acredito que não vai pegar, beleza? Deixa eu ver o número do pneu aqui, passar para vocês aqui. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo enxergar. Não é aqui. Onde é que tá o número do pneu? Aqui, ó. 1758014, beleza? Ele ia botar roda 15. Aí eu disse para ele, bota um pneu maior, né? Que roda 15, né? Só compra um pneu maior que já vai dar essa diferença aí. Beleza? Então tá aí, pessoal. Amanhã eu continuo aí o vídeo. Fui obrigado a mostrar essa parte aí que já não tinha mostrado para vocês. Amanhã a gente tira a correia fora e fazer todo o procedimento dela aí. Beleza? Se a Fiat tiver a correia aqui, amanhã eu termino essa caminhoneta e nós já entreguemos para ele no fim de semana. Se eu tiver que encomendar na Fiat mesmo, aí esperar vir, acho que vai vir só segunda-feira. Vamos ver aí o que a Rosa consegue amanhã de manhã para nós. Beleza? Bom, aqui, pessoal, na estrada aí, né? Ontem eu mostrei na corrida aí, pessoal, deu um cerão ontem à noite aí para deixar pronto. E a gente mudou ela de lugar, né? Ela tava aqui nesse elevador aqui. E tava o Fuquinha do Pedrão aqui. Então a gente fez a mudança aí, para vocês não estranharem, tá? Fez a mudança dela antes de eu abrir a correia. Eu acho que ela fica pronta hoje, que a Rosa já confirmaram aqui na Fiat que tem
a correia, tá? Só depende da bomba d'água, agora tá boa aqui e a Rosa já consegue trazer. Beleza, pessoal? Aqui, ó, o procedimento aqui, por enquanto, tá tudo certo, tá, pessoal? A correia é nova, tá? Não é velha. A esticagem da correia tá certa, já botei o espelhinho aqui pra ver. Correto, tá, pessoal? Só falta nós tirar a correia aqui pra ver, mas primeiro eu quero conferir o ponto dessa caminhoneta, beleza? Pra ver se ficou tudo bacana. Pra conferir o ponto, tá, pessoal? Eu tenho que tirar essa peça aqui fora, tenho que tirar a bobina aqui, botar pro ladinho. E tirar essa peça fora aqui para nós encaixar a ferramenta aqui, beleza? Bom, aqui, pessoal, na estradinha nessa estradinha aqui, olha aqui, ó, pessoal, não encaixa, tá, pessoal? Ah, que não botou o relógio? Não, mas eu botei a ferramenta lá embaixo, tá? Tá travado lá com a ferramenta. Depois eu mostro por baixo ela lá, beleza? A gente tem a ferramentinha aqui completinha, tá, pessoal? É isso aí. Então, pessoal, nós vamos fazer o seguinte. Eu vou soltar a ferramenta ali. Vou soltar aquela ferramenta ali embaixo. E a gente vai botar o relógio comparador para ver se esse carro está em PMS e a ferramenta tá tudo certo. Se estiver em PMS ali certinho e não entrar aqui, quem trocou essa correia deixou fora de ponto. O Fire, pessoal, Fire Evo, toda essa parte aí que precisa ferramental, que o pessoal não usa, fica fora de ponto, tá? Não sei se vocês estão lembrados, até peguei aqui a ordem de serviço aqui, tá? Não sei se vocês estão lembrados, quem está acompanhando aí o vídeo, que o fluxo não, a pressão do coletor tava fora desse carro, lembra? 265, 380 a 480, né? Ficar mais ou menos aí entre meio isso aí, nesses parâmetros ali. E tava bem fora, tá? Lembra que eu falei que tava fora? Que nós ia ver o que que era? Pois é, vimos o que que é, tá? Tá fora de ponto, já corresponde a fora de ponto aí, tá, pessoal? Não dá para botar, pessoal, correia, trocar correia, e a correia é nova aqui. Ele diz que foi feita a manutenção. Então foi feita uma manutenção errada, né? A gente não tá queimando a oficina de ninguém. Eu não faço nem ideia quem foi que trocou isso aqui. Tá, pessoal? Não sei, não faço nem ideia. Tá? E ainda mais um carro que tem sensor de fase. Bom, aí esculhamba tudo mesmo. Beleza? O procedimento da correia aqui estava tudo certo, como eu falei, né? Mas então agora já ficou errado. É isso aí, pessoal. Vou tirar aqui que eu preciso passar esse rolamento para a Rosa e ver se a bomba ali para ela ir lá buscar. Bom, aqui, pessoal, para ter certeza do bagulho, fiz dos dois jeitos, tá? Mas a ferramenta ali agora que está posicionado com o pistão em PMS, que é o correto aqui, é botar o relógio, tá, pessoal? Eu só queria ver se aquela ferramenta dava certo no Fire também. Fica um pouquinho fora, se eu botar lá fica mais fora ainda, tá? Não fica no PMS. Não sei se tá certo, eu teria que ler o livrinho lá, mas não tem tempo agora, tá? Olha quem tá aqui do lado esperando a peça, viu? A marcação é grande. Ó, pessoal, não encaixa, tá, pessoal? Não encaixa, de jeito nenhum encaixa. Então tá fora, tá, pessoal? Tá decidido, tá fora. Vou tirar a correia ali pra Rosa... A Rosa fazer o... Fazer não, ir buscar, né, Rosa? Correia. Da correia só ia ver se ver a bomba d'água, né? Bom, aqui, pessoal, tirei a correia, tirei o tensionador. É novo, tá, pessoal? Foi colocado novo. A gente vê que foi colocado novo. Aqui é um Daico, tá? E a gente vê que não tem nada errado. Foi trocado novo. Então eu não vou trocar esse tensionador porque ele foi trocado, entendeu? A correia tem sinais de nova também. Não rodou pouca coisa. Então o tensionador vai. Eu tive conversando também com o cliente, tá, pessoal? Ele falou que também vai trocar a correia dentada antecipada, tá? Então dá para deixar aquilo ali. Ó, não foi lavado, tá, pessoal? Por que não foi lavado? Ninguém faz o serviço que nem nós fizemos. Que bom, ninguém também é eu falar forte, né? Aí pegou pesado aí. Maioria das pessoas, vamos dizer assim, a maioria das pessoas não fazem o que tem que ser feito aí na caminhoneta, né? Isso aqui tem que lavar, ó, pessoal. Foi trocado o retentor também, tá? Lá embaixo não tem vestígio de vazamento, nada. Aqui tem um vestígio de vazamento, mas era
o respiro do motor que tava pingando óleo que desencaixava, tá, pessoal? Então a gente vai fazer a limpeza aqui certinho aqui, onde vai a correia, limpar as capas também, não foi limpo, né? E fazer os procedimentos que tem que fazer. Trocar a borrachinha aqui, parece que foi trocado, pessoal, mas na dúvida, olha, não foi limpo. Então a gente não sabe se foi trocado ou, cara, eu acho que nem foi aberto. O carro tá fora de ponto, é marquinha ali, bota a correia em cima, tchau e abraço. E fica fora de ponto o carro. Funciona, pessoal? Funciona. Mas o carro gasta mais, né? Tudo mais. Outra coisa, tá, pessoal? Vela. A vela do carro não tem mais vela, tá? Eu tirei ela ali pra nós ver, né? Tá, nem eletrodo tem mais, tá? Tá lá dentro o eletrodo. O combustível que era usado nesse carro aqui era de péssima qualidade, porque cria uma casca branca aqui, ó, pessoal. Ó. Essa casca branca que cria aqui era combustível de má qualidade, tá? Então vai vendo. Até vou passar pra ele aí que trocar as velas. Até vou pedir pra Rosa trazer já um jogo de vela aí pra estrada dele, né? Beleza? Então é isso aí, pessoal. Vou limpar aí, depois eu mostro ele limpinho aí, ver se nós conseguimos deixar filé a estradinha aí. Bom, aqui, beleza, pessoal, na estradinha, aí agora sim, ó, tudo limpinho, ó, pessoal. Queria ter filmado limpo ali, né, mas já passou, né. A Rosa já chegou com a correia aqui, ó, já meti a correia nova, ó. E aí, ó, pessoal, deixa eu ver se eu consigo. Aí, ó, original, melhor marca que existe, é o original. Tá, pessoal, olha aí, ó, tá, a caixinha dela. Por sorte tinha, tá, pessoal? Bom, tá melhorando, né? Já temos correia para Fire em Taquara na concessionária. Então tá aí, tá, pessoal? O tensionador eu não vou trocar, é um Nitron, não é Nitron não, é um Daikin, marca boa. E a gente vê que foi trocado há pouco tempo, tá, pessoal? Fizemos também a limpeza das polias, limpeza aqui de tudo aqui, né? Agora eu vou fazer uma limpezinha aqui atrás. Outra coisa, ó, pessoal. Relógio zeradinho aí, vai ficar um pouquinho fora aí por causa do ângulo da câmera, tá? Mas olha aí, ó. Tá, pessoal? Antes não encaixava, tá? Encaixou. Já dei duas voltas no vira-breco, tá? O vira-brequinho te dá 2 voltas e em cima dá 1 volta, né? Vocês sabem, né? Metade uma volta do vira-brequinho, metade da volta do comando. 2 voltas do vira-brequinho, 1 volta completa no comando. Beleza? Então tá aí, ó, pessoal. Agora sim nós temos um carro no ponto. Será que vai mudar a pressão do coletor? É isso aí que nós vamos ver. Tá, pessoal, já vou botar as carenagens aqui. Não, primeiro tem que torquear aqui a polia, que eu só apertei para dar a volta. Ah, outra coisa que eu tenho que ver aqui. Já vamos ver junto, tá? É a esticagem da correia aqui agora, para ver se ficou certinho. Ó, pessoal, não ficou bem certinho, ó, deu uma mexidinha nessas 2 voltas. Então a gente vai ajustar isso ali certinho, deixar no gabarito, e aí sim, tá, pessoal? Aqui a gente já limpou o que a gente conseguiu limpar, ficou tudo limpinho, por dentro tava tudo cagado. Tem aqui por fora tem umas manchas que não saem nem com gasolina, tá, pessoal? Então, né, vamos lá, né? A vela ele autorizou botar, a Rosa já trouxe de Taquara, porque eu liguei pra ela, ó. Traz as velas do carro junto, tá? Ela me pediu assim, ó. Xano, me passa a referência. Por quê? Porque eles iam mandar errado, tá? É BKR6ED, tá? D no final, beleza? Essa aqui é a velinha top aí pro carro. Então, especificação aqui, ó. Onde é que eu vejo a especificação, pessoal? Catálogo, pessoal. Tem que ter catálogo. Você acha que você vai decorar tudo isso na cabeça? Antes nos Fuca e Brasília a gente decorava. Hoje eu nem me lembro mais o número de vela Antes eu já sabia o código da vela de cabeça. Hoje eu já nem me lembro mais, porque é tanta coisa, né? Mas é isso aí, pessoal. Beleza? O Jonas já tá fechando as portas aí para o sorteio do bife, né, Jonas? E então, tamo aí, tá, pessoal? Reloginho cravado, é outro nível, tá, pessoal? Eu tenho que limpar aqui agora, bem limpadinho aqui, pra gente botar o anelzinho novo. Ah, também limpei, tá, pessoal? Isso aqui também tava
Tava vazando o óleo, né? Aí, ó, ficou limpinho. Limpinho, limpinho. Agora a gente consegue monitorar se vai parar o vazamento de óleo ou não. E isso aqui ele queria botar novo, mas isso aqui é novo, tá, pessoal? Novo, novinho, novinho, novinho. Só porque não tem o furo ali dentro, ó. Só porque não tem o furo ali dentro. Então o que a gente vai fazer? A gente vai furar aqui, vai fazer o furinho aqui, canal, para aquela pressão não tirar mais. A Rosa pegou umas braçadeirinhas lá, que eu não uso essas braçadeiras pequenas, mas aqui vai ter que ser pequena, tá, pessoal? Porque aquelas grandona, largona não deu certo aqui. O certo é ter na oficina as duas. Daí eu já peguei duas braçadeiras lá também, pra gente botar, que isso aqui tava com cinta plástica. Por favor, né, pessoal? Não tem nada contra a cinta plástica, mas em alguns lugares também, né? Vamos se respeitar, né? Olha aí, ó. Olha aí a cinta plástica, ó. Nem tinha tirado ainda. Olha aí, pessoal. Não é? Complicado, pessoal. Complicado. Algumas coisas tu tem que botar a cinta plástica, não tem o que fazer. Mas é isso aí. Tá? Hoje de tarde a gente termina a bichinha. Tá? A gente termina ela. E aí a gente vai mostrando pra vocês. Aqui, pessoal, na estradinha, funcionando. Não tem mais barulho de correia, graças a Deus. Beleza? Tudo montadinho. Agora foi botado braçadeira aqui, tá, pessoal? A gente já fez os reset aí, né? Esse carro aqui, vocês sabem, né, que ele... Quando você troca a correia, faz reset ali, ou desliga o cabo da bateria, a luz da injeção fica piscando, tá, pessoal? Isso aí é... Isso aí perde a referência do sincronismo da roda fônica. Aí, esse é carro de 2010, aí os carros da Fiat aqui, esses Fire, né? Ó, o eletroventilador, né? Aí você dá 3 aceleradas forte aí no carro e ela apaga a luz da injeção. Beleza? Pessoal, não foi para onde nós queria a pressão do coletor, tá? Tá? 288 aqui, né? Aqui nós estava com 265. Melhorou, tá, pessoal? Mas não ficou dentro de um parâmetro certo, tá, pessoal? O que pode ser isso aí? Pode ser algum problema de cabeçote, tá? Cristiano, mas o carro tá funcionando perfeito. Tá, não posso dizer que tá ruim, que tem uma falha, alguma coisa, não. Mas lá tá dizendo pra nós que tem um probleminha, tá, pessoal? Tem um probleminha. Mas não ficou fora de ponto ainda, Cristiano? Não, agora não. Mostrei pra vocês, né? Ficou tudo com a ferramenta cravado como tem que ser, tá? Pode ser algum problema de cabeçote, tá, pessoal? Aí a pressão do coletor aí dá uma... Pode olhar, pelo ponto aqui já melhorou. Aqui tá 380, tô com 100 abaixo aqui, né? 100 milibar abaixo. Então tem alguma coisinha errada aí nas válvulas. Mola de válvula cansada, tá? A regulagem de válvula desse motor pode estar fora também, tá? Aqui nós não fomos autorizados a fazer regulagem de válvula, beleza? Passar para o cliente isso aqui, se ele quiser. Aí depois, agora já não dá mais, né? Hoje é sexta-feira, né? Quenta o chão, ele pediu, para começar, não ia nem trocar correia dentada, tá, pessoal? Porque ele tem uma nota lá que foi trocada. Foi por causa do barulho que eu mostrei para ele que ele autorizou a trocar a correia, tá? Que ele disse que o carro foi revisado. Tem certeza que tem problema de regulagem de válvula nesse carro aí, tá? E esse carro há a regulagem de válvula. Tem que ser feita a regulagem de válvula nele. Vou passar para ele, tá? Tá dizendo para nós aqui que tem coisa errada, tá? Às vezes uma simples regulagem de válvula regula isso aqui. Já melhorou, tá vendo, pessoal? Só aquele ponto que tava já jogou para cima já. Então, mais uma regulagem de válvula aí, fecha todas. Beleza? Tá prontinho, o Jonas já trocou... Ó, ligou de novo o eletroventilador. O Jonas já trocou líquido de freio. Foi o Jonas que fez. Olha só que bacana ficou aí, né? Limpinho, tudo certinho, né? Então tá aí, pessoal. Vamos passar para ele. Ele pode trazer outra hora com o tempo. O arrefecimento ele disse que ele mesmo vai fazer. Por isso que a gente não mexeu. Ele disse que tem o aditivo lá. Ele perguntou como é que eu fazia para limpar aqui. Cara, eu uso Metacil, eu uso desengraxante, eu uso gasolina, uso álcool, uso uma porção, faço uma charopada aí, bota aí dentro. E sal, tá, pessoal? O sal é para os grãozinhos arrancar aqui de dentro, tá? Por que o sal? Porque o sal dilui depois, com um certo tempo, ele dilui com a água e a gente consegue tirar tudo de dentro, tá, pessoal? A gente enxágua, lava direitinho, né?
É o único jeito que tem para limpar isso aí. E fica sempre meia boca, tá, pessoal? Nunca fica 100%. O certo seria botar um novo, né? Vai ficar bagual mesmo. Beleza? Acho que é isso aí. Ah, tem um parafusinho aqui que eu quero botar. Aquele ele mostrou ali que tava faltando um parafusinho. Agora eu esquentei o carro. Mas depois eu vou botar. Falta uma coisa ali para fazer. Mas no mais aí ficou tudo certo. Beleza, pessoal? Bom, pessoal, terminando aí encerrando aí a parte da estradinha, né? Ficou bonitona lá o levantador. Não sei se não vão ver porque tá escuro já, né? Tá com a luz ligada aí. O pessoal deu um toró de chuva agora ali, que é pra acabar, né? Olha os relâmpagos aí. Beleza? Só pra fazer o encerramento do vídeo aí. Já botei os carros pra dentro aqui, né? E a gente vai começar aí. Nossa, parece que vazou um troço aí do carro. Cara, eu acho que é pastilha de freio aqui do Corsa. Só anda, não lava, né? Aqui a chuva, mas pegou um chuvão Corsa assim, ó, pra deixar limpo de vez, né? A estradinha também tava na chuva, botei pra dentro, até achei que ia dar pedra, né? Mas pensa numa chuva. Mas tá aí, pessoal. A gente fez a manutenção dela, ficou certinho. Eu não posso me esquecer de mandar pro dono do carro aqui que tem que fazer geometria, né? A gente mexeu, principalmente na altura do carro. Muda o alinhamento. A gente dá uma acertada sempre aqui, mas o legal é ele mandar fazer o alinhamento lá, tá? Falar com ele aí. Passar as coordenadas. Ficou bem alta, pessoal. Nossa, ficou a altura do chão aqui, pessoal, só para vocês terem uma ideia. Essa altura aqui do chão, olha o palmo da minha mão aqui, olha isso aí. Cara, dá uns 3 palmos aí de altura. Poxa vida, olha a alturinha do Corsa aqui e olha a altura da caminhonete. Acho que ele vai curtir, tá, pessoal? Acho que vai curtir mesmo. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Vamos encerrando aí. Deixa eu passar aqui pra frente aqui, pelo menos eu me enxergo, né? Sei que tem que olhar pra vocês aí, mas às vezes é difícil. A gente quer se ver, né? Parece que... sei lá. Mas é isso aí, pessoal. A gente vai encerrando aí a sexta-feira. Nós estávamos aprontando aqui um Astra que estava aqui. Eu não filmei esse Astra. Levou uma batidinha de leve na frente, né? Onde quebrou só o para-choque, um farol. E deu uma amassadinha na pontinha do paralama e do capô, né? Então o Jonas fez. Ficou topzera. Ficou topzera o Astra. Tá? Uma aguaceira aí na estrada. Olha os carros aí. Então, pessoal, a gente estava terminando esse carro aí pra gente entregar. O dono estava aqui esperando, o dono, o Alexandre da Retífica. Em breve eu acho que vocês vão ver, já marquei para ir com ele aí o dia agora. Agora não tem que escapar mais, a gente vai conversar lá e vamos ver aí o que a gente consegue fazer de bem. Primeiro a gente vai ter uma conversa com o Alexandre, né? E depois a gente vai mostrar a retífica lá, se eles quiserem mostrar, fazer um comercial aí da retífica, né? Não é comercial, tá, pessoal? É mostrar pra vocês aí como é que funciona a retífica, trocar umas ideias lá com o Diogo, né? Vamos ver se nós conseguimos conversar com o Diogo lá e mostrar as partes de serviço aí da retífica. Beleza, pessoal? Então é isso aí. E tudo certo aí para próximo vídeo. Deixa eu mostrar aqui, pessoal, para quem acompanha o vídeo, até é bom mostrar nesse vídeo de carro aí, antes de eu encerrar esse vídeo. Pera só um pouquinho, deixa eu inverter aqui. Tá? Chevetão, tá, pessoal? Chevetão voltou, tá, pessoal? Mas calma que não foi nada de errado. O que a gente fez? Regulou a válvula dele. Não consegui mostrar, tá, pessoal? A gente trocou o óleo dele. Tinha dado um problema na buzina dele. Deixa eu ver se tá lá na frente lá. Arrancou uma peça. A chave de seta dele era velha, então não sei o que deu. Mas arrancou a peça lá da parte lá onde é que liga e desliga o pisca, né? Arrancou da buzina, vai um anel lá que faz buzinar. Começou a buzinar sozinho o carro, viu uma coisa, ele foi lá e tirou os fiozinhos da buzina. E daí estragou a chave seta, foi botada uma nova agora, tá? Tinha um vazamento, pessoal, no tanque de combustível.
A gente vedou, eu comprei gasolina lá e coloquemos no carro, tá? Não vazou mais, pelo menos até agora não deu mais vazamento de gasolina. Tá aí o chevetão, né? Fazer um... E a surdina embaixo também, tá, pessoal? Ficou batendo, não sei o que que deu, porque não tava batendo quando nós andemos, né? Mas sabe como é que é? Tem que andar com o carro. Então a gente botou uns calços melhor ali dentro da surdina, ali só para não tocar em nada. E tudo certo, tá? A chave tá aqui, ó. A chave velha. Não vai sair daqui de dentro. Aqui, ó, pessoal. Que melhora. Arrancou essa arruela aqui de dentro da chave. Tá? Arrancou isso aqui e estragou, né? Outra coisa, esse carro saiu daqui sem cabo de velocímetro porque a gente não achou o cabo de velocímetro. Não, minto, a gente botou o cabo de velocímetro. Como foi muitas pressas para entregar, que o dono precisava levar para lá, para mudar os bancos e fazer documento do carro, a gente acabou, passou despercebido que não estava funcionando o relógio, né? Porque não deu tempo de testar bem o carro, né? Essa é a verdade. Aí reclamou, ele trouxe aqui, a gente foi olhar, o cabo era curto. A gente comprou outro cabo e deu errado também, não deu certo. O que a gente fez? Ele entregou o carro para ele de novo, ele já teve aqui por causa desse negócio do cabo de velocímetro. E a gente pegou e fez o seguinte, a gente pegou e encomendou um da internet, tá? A Rosa encomendou, porque ele era curto o cabo, não alcançava no miolo lá. Então a gente pegou e trocou esse cabo agora, a gente botou o cabo de velocímetro, ó, batata, funcionando a quilometragem. Outra coisa que aconteceu, porque a gente fez uma adaptação ali na parte do acelerador, tá, pessoal? Eu não vou abrir aqui o capô, porque vocês viram, eu acho que eu mostrei tudo nos vídeos dele, tá? Só vou passar para vocês aqui o que aconteceu, tá? Desprendeu o negocinho que o Jonas fez ali, e o Jonas fez tudo tipo rosqueado e desprendeu e desrosqueou, e o acelerador ficou bem curtinho. Ele nem reclamou disso aí, tá, pessoal? Ele nem sentiu que o carro não estava acelerando todo. No meu manobrar aqui eu já senti que o carro estava xoxo, assim, né? Não tinha aceleração o carro. Aí nós já resolvemos isso aqui para ele também. Já corrigimos isso aqui também. Tá, pessoal? Isso aqui ficou tudo na garantia, tá, pessoal? A troca da chave lá, a gente vai dar a mão de obra aqui como garantia, a peça ele vai pagar. Se fosse uma peça nova, a gente dava garantia da peça também, mas como a gente não tinha trocado, né? Como é que vai dar garantia de uma peça que a gente não trocou no carro, né? Então a mão de obra ali ficou isento, a mão de obra do acelerador ficou isento, a mão de obra lá do tanque de gasolina que estava vazando ficou isento, da descarga ficou isento. A única coisa que a Rosa cobrou aqui dele foi a troca de óleo, tá? Foi cobrado só a troca de óleo e o filtro. Só isso que ele vai pagar, beleza? Paga uma vez só, né, pessoal? Ah, o óleo, ele gastou já uma troca, né? Porque o motor é novo e a gente faz com 1000 quilômetros, tá? Ele já rodou 1000 pica-pau já no Chevette, beleza? O óleo saiu limpinho de dentro, tá, pessoal? Isso aqui, se trocar de 3 em 3.000 quilômetros, isso aqui é motor por muitos anos, tá, pessoal? Muitos anos mesmo. Eu tinha que ter andado com esse carro. Vocês acreditam que eu não andei, não saí no asfalto ainda com esse carro? Eu não testei o carro ainda. Só para vocês verem, né? Eu tinha a oportunidade de sair com ele agora, porque agora ele estava documentado. Antes eu não podia sair no asfalto porque ele não estava documentado, né? Mas agora sim, está com o documento certinho. E podia andar. Pessoal, é difícil até tu manobrar um carro desse, porque vocês olham os bancos desse carro. Tá? Tem que estar sempre com capa e a minha capa tem que ser limpa ainda para botar. Tu não pode pegar uma capa suja de outro banco e botar em cima. A gente tem umas capas aí, o Jonas estava botando aí uma capa aquela de plástico, né? Pra gente sentar, porque não dá para sentar aí, porque senão suja. Isso aqui é carro de quem anda limpo, não de quem anda sujo, né? É assim, pessoal, é assim mesmo. Beleza? Então, encerrando aí a parte da estradinha, pegaram essa carona aí do Chevette. Não deu, confesso para vocês que não deu tempo de filmar o Chevette, tá, pessoal? Não deu tempo mesmo de filmar o que a gente estava fazendo. A maioria das coisas ali quem fez foi o Jonas, que fez a parte do Chevette, e eu fiz a estradinha, bem dizer, quase tudo. O Jonas só trocou aqui, o Jonas estava adiantado com o Chevette, né? O Jonas só me ajudou a trocar o líquido de freio aqui da estrada. E o resto aqui da estrada foi eu que fiz. Beleza, pessoal? Gostou do vídeo? Deixa um joinha, ativa o sininho aí para você receber
a notificação dos vídeos, né? Vídeo todos os dias aí, beleza? Um abraço a cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser e Ele quer, pode ter certeza. Beleza, pessoal?